Salve, crianças. Meu nome é Atcha Pogo. Estamos aqui mais um dia da nossa série do State of Decay 2 do Rumo aos 700 Dias. Bom, no gameplay passado a gente fez aquele chamado atendido, né? Então, enquanto não aparece aqui, vamos terminar de lutear aqui os núcleos, né? Pegar aqui a Dave. Pegar ela aqui, que quase não sai com ela. Ela tá com canhão de otô também. A minha filha vai dar muito trabalho pra tirar e equipar, vai com faísca mesmo. Vamos ver aqui. O que tá faltando? Aqui já foi. Ó, falta aqui. Aqui já foi. Falta aqui. Já foi. Já foi. Já foi. Já. Falta aqui. Falta aqui. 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 Não tô não descendo aqui. Vamos lá, vamos tirar esse trem aqui. Sete. Vou reparar aqui primeiro, né? Deixa eu ver, 7, 6. 6 ali, vim lá então. E aí, incendiário. É, fechou, ok. Aqui e vamos lá. I bet I could headshot that bloater. Olha. O Raven pegando tranquilo, isso aí é difícil. Eu acho que ajudava bastante. Eita ferro! Meu filho, não vi esse fumacê todo aqui não, deixa eu ver. Peguei isso aqui. Rapaz, será que aquele trem parecendo uma chaminé dá certo? Não, eu até sei qual é isso aqui. Será que já o time tá ligado? Não é que é, rapaz. Já é pra finalizar e trocar de mapa? Não, barra aí.
metade dessas missões com que aparece ali, ó, um verdinho, objetivo da história, você pode segurar, enrolar um pouquinho lá que vai de boa. A ferro, tamanhão. Não é isso aqui mesmo. Bom tamanho sendo, cara. 6, 7, mora nesse outro aqui. Vamos rapelar o que puder aqui. E aí, vamos lá fazer a missão. Deve trocar de mapa. Nós estamos em Ducker, né? Provavelmente vão para Cascade, eu acho. Uma armadilha. Já passo aqui também, já descarrego isso aqui. Ó, inclusive tem um loop aqui já também, né? Deixa eu ver se toquei aqui. Faz quanto tempo? 2 horas, tá de boa. Não, acho que você vai morrer bem aí. Ah, que beleza, aqui tem outra. Olha, recurso. O cara tá morrendo. Ah, não, lá do lado, velho. Vai morrer bem ali. Não vou lá, não. Ah, não, vou. Tô precisando de influência. Keep cool. Be there as quick as I can. Eu digo a chegada dele já. Tenho batido as botas. Aí, já vi tudo daí, ó. Quem é que tá chegando? Pelo barulho, não é só um, não. Acho que mais um Jogger Night chegando aí. Ah, o cara já morreu bem ali, ó. Sério, esse cara não acabar com o meu carro. Ele vem e você corre em outro. Dá uma escapadinha, dá uma burdoada nele. Cadê aqui, ó? Acerta o barrigão dele. Pronto, caiu. É, faleceu. Tem mais um morto aqui dentro. Hey, buddy here? Ah, bateu as botas mesmo, meu amigo. Bom, joguei a influência, bora embora. Tem até uns petelecos ali dos bichos. Manter o plano.
take care. Ai, cara, bate não. Descarregar aqui de novo. Agora vamos lá. Pegar recurso de remédio aqui, que é bom também, que eu sei que aqui tem. Se não for remédio, é munição. Olha, munição. Esses caras. Tá bom. Aqui deve ter um melhorzinho. Aí, ó. Aí, ó. Tirar isso aqui que pesa uma tonelada, isso aqui também. Pegar o recurso. Bora lá. Vamos, selvagem. É mais de um, pelo barulho. É três. Oh, beleza. Possuído ali, os capiroto velocista. Aqui acho que eu peguei só o ali na mãe aqui para ganhar tempo logo. Você eu já tenho ali e você para dar um gás. Left our supplies just lying around. É, estragar, né? Vou perder 3 de que agora? 2 de material. Eu tô com 400? Não, 800. Viu? Então, vai socão lá, cara. Ah, vou perder 2. Ah, vou lá. Por dia você acaba perdendo mesmo aí. Então, melhor eu perder só. Isso aqui já peguei. Where am I gonna fit that? New place to put it. Essa munição de 12 aqui vai pro Belaléu. 40 peças. Isso aqui. As amostras. No room for that. Nossa, vou juntar essas amostras aqui, tira esse trem aqui também.
que não. 5, 4, 2, escolher a reviravolta. Ah, pera, macia. Bom. Três, acho que aqui pra baixo. 7, 7. Beleza, só a gente passar aqui já descarrega ali também. Acabou. Acabou as peles macias. Todo mundo parou de usar hidratante. Eu já passo aqui no, acho que no boi gordo ou eu sou no bovino? Carta Marte. Tá saindo aqui já mesmo? Então, bora. O combustível já tá mirrando na manha. Concreto do Mike ali atrás. É, tem que abastecer mesmo. Cara, velho. Tá nerfado também o bloqueador de odor, é. Não tem porque esses caras aqui não. Agora pega logo aí, fazer a última missão, mudar de mapa. Tchau, criatura. Aqui ó, vou nem entrar. Thank you.
Se eu tá com bloqueadores, nem desculpa. Quanto convém, né? Porque você viu lá, né? Tava lá, passou do lado, já. Já vem pipocar pra cima de mim. Passar aqui primeiro, na minha tenda médica aqui. Deixa essas coisas. Não, aqui tá funcionando ainda. Tchau, modelo caçador. Tchau. Tchau, tchau, tchau. Tchau. Não precisa disso aqui não. Isso aqui. Abastecer, né? Ah, mas tava quase cheio, tava. Aí já despreocupo. Eu não sei quantas voltas, mas eu vou dar aqui. E já fica carregado. Bora lá. Alto, tô fora. Tô fora. Capiroto velocista. Bora lá no outro agora. E roda o marretão. Aí, ó. Você quer fazer o clean na manha? Deve botar aí, ó. Dá uma reta aqui que... Pula, pega, derruba. Tchau, pessoal.
Down to my last one. That's my last one. Red Talon has a job that needs doing. You interested? We're short on time on this one. Um presente em apuro, garra vermelha. Então tá, deixa eu ver aqui. 6. Acabou? 5. 7. É. Vai lá, faz aquele. Ganha influenciazinha. Vai pro núcleo. I need help here. Somebody sounds kind of fucked. Essa pétala lá dentro. Já queima quem tiver que tá lá. Calma, calma. E tá até um chado ali apareceu. Tem dois soldados perdidos. Onde eu tava? Ah, vamos voltar lá. Se tiver morrido, a gente faz o loot. Se tiver vivo, não é influência. Shit, I'm getting that fucking zombie. Don't let me die here! Keep fighting! Achei que eu joguei molotov também, o incendiário. Achei que tem um inchado ali, ó. Foi isso que eu vi? Ó, tem alguém vivo aqui, alguém no fundo ali também. Ah, sobrou um. O outro ali já foi pro Beleléu. Thank you. Yeah? I got something you want. Ah, foi embora. Stormbringer. Aí, algum Stormbringer ainda, cadê ela? Sim, cadê Stormbringer que eu ganhei, cara? Saqueador? Cara, era um Stormbringer. Roubando, velho. Ah, legal, enganchou. Enganchou. Enganchou aqui. Não. Então hoje a gente fica por aqui, né? Já que tá enganchado ali. Quem gostou, curte, comenta, compartilha lá. Deixa aí comentário aí pra gente. Se tiver alguma dúvida, alguma coisa. Um forte amplexo pra todos. E ele diz. Tchau, criatura.